jogar na água e o peixe bater. Jogar e tirar, ó. Muito, muito roubado mesmo. Ó, já foi até pra vida, ó. Então, amigo do canal, tem que fazer chicotinho. Tá o bicho aqui hoje. Cada arremesso é um robalo. Então vou ter que fazer o chicotinho aqui o mais rápido possível, porque tá muito peixe. Cheguei aqui cedo. Cheguei aqui cedo e o peixe tá. Tá que tá. Muito roubado. Cada arremesso é um. Aí garrou, perdi o chicotinho. Por isso que é bom trazer o chicotinho pronto. Mas como eu vim por acaso aqui, vamos ver o que que sai aí. Toda hora, hein? Já foi pra vida. Melhor assim que... Esse é o camarãozinho que eu tô usando, ó. A cor do camarão depende muito da água. Como tá clara, é um transparente com glitter, ó. Bem clarinho. Vamos lá, vamos ver o que que sai aí. Toda hora é jogar e pegar. Calibrei o camarãozinho. Já era o camarão aí na boca dele, bonito, né? Vamos lá, vai pra vida. Lembrando, todos os robalos desse tamanho vão pra vida aqui pra crescer, ó. Já foi pra vida. Acabou de sair aqui.
acabou de sair. Fisguei, mas ele saiu. Agora o sol abriu. É ao vivo e sem corte, hein? É ao vivo e sem corte. O buraco aqui na frente sendo muito roubado. Já saltou fora d'água. Vamos ver. Aí, ó. Olha ele aí. É ao vivo e sem corte. Joguei e tirei. É toda hora, é jogar e tirar. Vai pra vida? Vamos lá. Ó. Vamos lá, garoto. Vai pra vida. Bom, foi pra vida, é muito roubado. Festival de roubalo é com solitário. Deixe seu like, se inscreva no canal. Tamo junto, vamos ver o que que sai mais aí, ó. Ó, agora bateu, olha o tamanhozinho do robalo, ó, tá melhorando até o tamanho, hein? Toda hora, hein? Camarãozinho na boca dele, ó. O tamanho dele. Esse aqui normalmente a turma leva aí, ó. Vamos lá, garoto, calma. Vou fazer uma soltura bacana pra você, com você aqui. Bonito, né? Vai pra vida. Vou botar aqui no rasinho pra vocês acompanhar ele, ó. Olha lá, ó. Foi pra vida, viu o tamanho do robalo? É toda hora. Mais roubalinho. A maré começou a encher, porque a maré é de quarto. E o bicho continua pegando. Vai pra vida. Tem anos que eu não vejo esse canal aí. E já peguei um grandão aqui esses dias embaixo da ponte ali. E aí sumiram daí, tinha muito antigamente aí. Ó o vermelho. Ah, tá filmando. No camarãozinho, ó. Ó o camarãozinho na boca dele, ó. Vermelhinho bonito, né? Mesmo tá pequeno certinho, assim. Tá certinho na posição, é maluco. Mesmo pequeno assim, ele é valente, brigão, ó. Bonito, né? Olha o vermelhinho. Bacana, olha o bocão dele. Vai pra vida, ó. Vai pra vida?
soltar ele aqui na água rasinha. Ó! Oh. Mas foi pro lado errado, hein? Aí ele ali, tá saindo. Foi embora. Foi pra vida. Vermelho no canal é um luxo, hein? Bom, amigos, você vê, né? Sai de casa, vem aqui fazer uma brincadeirinha no canal e olha no que dá. Muito robalo. Cada arremesso era um robalo. Aqui embaixo da ponte, a ponte de Cabo Frio tá ali, ó. Talvez esteja pegando, meu carro tá aqui. Tá? E de tarde eu vou voltar. Vou voltar à tarde aqui para continuar nessa maré. A maré começou a encher. Vou em casa tomar um café e já volto. Cafezinho com a família. Esse é o canal de Cabo Frio. Muito peixe, ó. Molinetinho em 3000. Focos, ó. Linha multifilamento 18, sistema dual shot. Muito peixe, muito peixe. Tô indo em casa tomar um café. À tarde vou voltar para pegar essa maré vazando aí. Vamos ver o que que sai aí. Um abraço, vamos nessa. Olá, amigos do canal do Pescador Solitário. Esse é mais um vídeo para vocês aí no canal. Canal de Cabo Frio. Muito peixe, muito peixe. Tá robalo, graçainha, vermelho, caranha. Muito peixe. Saiu muito peixe. Eu tenho posto para vocês sistemazinho dual shot, iscas artificiais. Continuo pescando também de isca natural. Hoje eu tô saindo para uma de camarãozinho vivo. Muito peixe. Ali embaixo da ponte do canal de Cabo Frio. Lembrando que os peixes fora de medida, todos vão para a vida novamente. Bom, esse vídeo foi gravado aí no canal de Cabo Frio. Eu fui na parte da manhã, depois retornei na parte da tarde. Muito peixe, tá? Eu coloquei manhã e tarde, é no mesmo dia, muito peixe. Lembrando, maré para pescar no canal de Cabo Frio é maré vazando. Reponte da maré, tanto quando começa a encher, como tem um reponte muito bom de peixe. Vamos nessa. Assistam mais esse vídeo aí. Já acabaram de ver aí a parte da manhã. Vão ver agora a parte da tarde. Bom, abraços especiais do canal do Pescador Solitário. Joaquim, que mora na Bahia. Esse aí é o neto do meu amigo Sapinho, Gilson Sapinho. Grande pescador. Forte abraço, meu amigo. Sandro Heleno e Bernardo Souza. São dois inscritos muito assíduos aí do canal. Estão sempre comentando meus vídeos. Forte abraço para vocês. Muito peixe. Ana Clara dos Anjos, essa aí é filha de um inscrito, tá? O aniversário dela foi essa semana, eles estavam aqui em Cabo Frio, mas o vídeo só vai sair agora. Feliz aniversário, Aninha. Ah, ela é filha do Silvio Tadeu, tá? Eles estavam aqui em Cabo Frio. Forte abraço para você, minha querida. Feliz aniversário, que Deus te abençoe. Adrian, de um aninho e meio, ele é filho do meu amigo Jefferson Silva, aqui do grupo de Zap Pescadores Solitários. Forte abraço para você, Adrian, e para o meu amigo Jefferson Silva. Obrigado pelas belas palavras que falou comigo essa semana, Jefferson. Tamo junto aí. E para finalizar, Fernando de Iguaba, que é amigo do Ronaldo, conhecido como Naldinho, grande cantor de forró aqui da região. Trabalha comigo também, ó. Forte abraço para vocês, Jefferson e Naldinho, tá? Que Deus abençoe a todos. Um forte abraço para todos os meus inscritos. Mais um vídeo aí, canal de Cabo Frio. Vamos lá. Não se esqueçam. Deixem seu like, tá? Se inscrevam no canal. E também podem seguir o Pescador Solitário aí pelo Instagram. Vocês vão estar vendo aqui meu Instagram. Vamos nessa. Fiquem com Deus e até a próxima pescaria. Começar a pescaria aqui, água boa do canal. Vamos ver o que que sai aqui. De férias, hein? Agora é pescador solitário de férias. Vamos ver.
Ó, o sistema não garra, esse sistema aqui. Vamos lá, hein? É chegar e o peixe bater, hein? Ó, é hoje. A gente vai pegar nessa linha aí tua. Balinho, ó. Começou. Primeiro arremesso, hein? Primeiro arremesso. Vai dar peixe hoje aí, hein? Ó. Bacana, vamos lá. Galera inscrita aí do canal, já vai aparecer no vídeo, ó. Os pescadores inscritos aí, tá todo mundo aqui. Hoje vai dar peixe. Vamos pra vida? Vamos pra vida. Ó, balinho. É um arremesso, um peixe. Ah, e a cor do camarão influencia também. Eu tô usando um verdinho, claro. Limão. Ó, segundo arremesso, segundo peixe. Hoje aí vai ser direto assim, ó. Camarãozinho na boca dele. Vamos lá, vai pra vida. Ó, hoje promete, hein? Água clara vazando. Dois arremessos, dois robalos. Vamos nessa. Mulhetinho mais pesado, 3.000. A força. Tá aberto, mas tava. Deve ser. Não é o banana não, não soltou. Tá vindo aqui, pressão na linha, hein? Tomando linha, o bicho tá forte, hein? Brigão, hein? Cuidado só agora quando você jogar aí. É pampo, graçainha, grande. É brigona, hein? Brigone, é. Mas essa não sairia não. Espera um pouquinho que eu vou filmar aqui. Daqui a pouco eu lhe dou. Ó, tô falando que o bicho vai bater. E tá brigone, hein. O bicho tá entrando aqui, ó. Ó o camarãozinho na boca dela.
Isso aqui é graçainha, o pessoal também chama de pequeno xarel aqui, ó. O colega vai tirar uma foto aqui antes de eu soltar. Ó, tô falando que o peixe tá batendo, tá fazendo força. É o terceiro arremesso, o colega vai tirar até uma fotozinha aqui, ó. Um peixe, esse aí é o terceiro peixe, hein? Pescaria de férias, pescador solitário, muito peixe pro canal. Nas pedras de sempre, ó. Vai pra vida? Foi pra vida, ó. Muito show, né? Só a briga já valeu a pena. Muita força na linha. Encerrando, saiu uns peixinhos aí nessa brincadeira. Vamos ver o que que sai. Saiu um robalinho. Até a próxima.